Eu tirei todas as panelas aqui do armário. Tô passando um sif. Olha como é que fica. Eu preciso de arrumar alguma coisa pra colocar aqui, sabe? Algum plástico, não sei, sabe? Pra não ficar arranhando tanto assim. Aí eu venho com o sif passando tudo, aí fica bem branquinho. Vou limpar aqui, depois eu mostro pra vocês, tá bom? E as panelas estão tudo aqui. Eu também preciso tirar um dia para arear minhas panelas, gente, que tá feia, viu? Tá encardida. E as louças aqui também, vou secar rapidinho também. E também tenho que dar um jeito nessa bonita aqui. Que de bonita ela não tá nada, olha. Gente do céu, tá parecendo geladeira largada. Mas vou dar uma geralzinha nela aqui também, rapidinho, pra deixar tudo limpinho, né? Já terminei de limpar aqui. Olha, ficou limpinho. Ali tem umas panelas que eu nem tirei, que é uma panela que eu quase não uso, então deixei ali mesmo. Olha, sai tudo o sif, deixa bem branquinho mesmo. Bem limpinho. Aí agora eu vou guardar as panelas pra poder dar uma limpada na geladeira.
fogão. Ficou limpinho. Olha. Bem limpinho. Só essa boca do meio, ó, aqui. Que eu vou ter que comprar um diabo verde pra passar. Porque não consegui limpar. Olha, gente, fogão de 5 bocas. O ruim é só essa boca do meio. Porque quase não usa. E cai só acumula sujeira. Mas fora isso, ó, tá bem limpinho. Aí agora eu vou limpar aqui o vidro. E limpar a parte aqui, ó. Da tampa que tá, olha. Só a gordura. Uma sujeira. Ah, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui a organização do armário. Ó, essa parte. Ficou bem arrumadinha. E a geladeira também. Ó. Tudo organizadinho. Agora precisa fazer a feira, né? Que não tem mais nada. Que tinha dentro só a tapoé. Dentro da geladeira. Ó. Tudo organizadinho. Graças a Deus, né? Aí também eu preciso urgentemente organizar essa gaveta. Vou ter que tirar um monte de coisa que tá aqui, porque só tá fazendo bagunça e tem coisa que eu nem tô usando. Então vou tirar bastante coisa pra esvaziar bem. E é isso, vocês vão me acompanhando. Terminei de limpar o fogão, ó. Limpinho. Agora vou caçar um paninho pra colocar aqui. Eu gosto de colocar um paninho, né? Também limpei aqui, ó. A parte que tava gravando. Pensei que tava gravando, né? Fui ver, não gravou a parte de eu limpando aqui. Mas tá bom, até pra ver uma panela lá dentro. Aí ficou a parte de dentro pra limpar pra próxima vez, né? Porque também não dá pra fazer tudo. Agora eu vou descer ali o micro-ondas. Porque é ruim limpar ele aqui, ó. Aí eu vou tirar ele aqui um pouquinho em cima da pedra. Pra mim tá limpando ele também. Tá bem sujinho. É muito difícil limpar esse micro-ondas aí onde ele está. Aí eu vou ter que tirar ele daí, porque senão não dá pra limpar não. Ele é também meio pesado. Aí a bonita tem que subir, tem que subir em cima da pia, porque senão não dá pra tirar o micro-ondas daí, né? Essa aqui é novinha. Quero ver quanto tempo que eu vou aguentar, né? Ficar tirando esse micro-ondas daí pra limpar, né? Ai, gente, só eu mesmo, né? Mas se não fazer assim, não dá pra limpar, porque ele acaba pegando um pouco de gordura, sabe? Aí tem que tirar pra poder limpar. Mas é isso, né? Bora lá, limpar o micro-ondas, ficar limpinho. Olha aí, quanta poeira. Meu Deus. Tava sujo demais esse micro-ondas. Também acho que fazia tempo que eu não tirava ele aí do lugar, que também não fico tirando direto, sabe? Dou meio uma limpada assim por cima. Mas quando eu pego pra faxinar a cozinha, daí eu tiro ele do lugar, dou uma boa limpada nele, fica bem limpinho. Mas tava precisando, viu? Meu Deus do céu.
micro-ondas ficou limpinho também, ó. Bem limpinho, nenhuma poeirinha. O vidro tá num brilho. Olha, vocês viram? Eu só passei uma buchinha com detergente neutro, aí tirei com o pano e depois eu vim com limpa-vidros. Aí espirrei e passei um papel toalha. Olha o brilho que fica. E aí esse limpa-vidro eu mostrei pra vocês, né, ó. Esse aqui é azulinho. Baratinho e muito bom esse limpa-vidro, gente. É 6 e pouquinho, se eu não me engano, eu pago aqui na atacadista perto de casa. 6 e pouquinho, uma maravilha. Vale a pena, viu? Só comprem pra vocês experimentarem, muito bom. Agora aqui na minha geladeira, aqui ó, ele não se deu não, porque a minha geladeira é bem chata. A minha geladeira é só uma buchinha com detergente neutro, tirou com o pano e veio com seco. Aí só, não dá pra passar. Mas o micro-ondas e o fogão fica muito bom. Agora eu vou colocar ele ali no lugar. Aí eu também preciso limpar agora aqui, ó, o vidro da geladeira. Tá sujo, só limpei por dentro, deixei o vidro e em cima também se limpar e limpar esse vidro aqui também. Bora lá, né? Terminar essa faxina. Quase terminando. Quase nada, né? Mais ou menos. Ainda tem que coisar essa gaveta aqui, essa abençoada. Ai, gente, mas bora. Cantinho do café que eu quero organizar, decorar. Igual eu falei pra vocês, estava a airfryer ali, né? Vou tirar ela, vou ver arrumar um lugar aqui no armário. Naquele lugar que eu queria pôr não tava cabendo, mas agora hoje eu acho outro pra colocar ela. Eu quero dar uma organizada, decorar, deixar bem bonitinho. Aí vai chegar umas coisas também da Shopee, que é uma luminarinha que eu vou pôr aqui e as cápsulas, que como eu falei pra vocês, né, acho que no vídeo anterior eu tinha falado, né, que eu ganhei essa cafeteira da minha sogra. Aí eu comprei as cápsulas e tá chegando também. Vai deixar tudo bonitinho aqui, o meu cantinho de café. Eu vou fazer a parte 2 desse vídeo faxinando a cozinha, porque ele ficou muito grande. Então, para que vocês assistam tudinho, eu vou dividir em 2. E é isso, eu vejo vocês no próximo vídeo, que vai ser continuação desse. Eu vou estar decorando o cantinho do café, vou lavar a cozinha, vou limpar as bancadas. Vai ficar muito bonito a minha cozinha, bem decorada, tá? Eu espero vocês então. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Um beijo. Não se esquece de se inscrever no canal, de deixar um like e deixar um comentário aqui pra mim, tá bom? Tchau!